Fala galera, beleza? Estamos aqui com a Gran Livigno fazendo serviço de manutenção na suspensão, trocando amortecedor, kit. Vamos trocar aquela buchinha traseira da bandeja, que aqui a gente troca a bucha. Não sou adepto a trocar bandeja, só quando tá torta, o cara pega um buraco e aí sim eu troco. Ó, vamos trocar essa bucha, vamos trocar o axial, talvez o terminal. Terminal eu só vou ter certeza depois que eu colocar um axial novo e o amortecedor. Estamos aqui com o amortecedor. Esse aqui é o que vai entrar. Olha como está o amortecedor. Eu não consigo nem baixar direito com a mão só. Ó, subiu, certo? Esse aqui é o que a gente acabou de tirar. Ó, desce com uma certa facilidade. E ó a resposta de retorno. Bem lento, tá vendo? Esse aqui já tá com 140 mil rodado, original de fábrica. Você vê que ele não vazou óleo, certo? Não tem folga de haste. Ele não tem folga de haste, vamos trocar porque ele não tem mais ação. Ele destruiu o batente do amortecedor. Olha o que sobrou do batente. A coifa dele aqui, ó. O terminal aqui, o pino dele tá bem rígido, então não aparenta ter folga. A gente vai colocar um axial, que o axial tá com muita folga aqui. Que assim, a folga não dá pra me ver, dá pra mostrar aqui. A folga ela faz aqui assim, ó. Entendeu? Ela não faz lateral. Lateral ela tem que ser mole, mas aqui, ó. Dá pra ver um pouquinho da folga. Aí no carro fica fazendo bastante barulho. A gente vai trocar isso aí, que é um motivo de estar fazendo barulho na frente do carro. Quando você passa num paralelepípedo, uma rua que seja muito desnivelada, parece que a frente do carro vai cair, parece que tá tudo solto. A gente vai dar um talento aí. Já voltamos para mostrar a troca da bucha da bandeja. E aí galera, ó, retirei a bandeja. Vou mostrar para vocês aqui a bucha como é que tá, ó lá, ó. Cortada, tá vendo? Não essa parte aqui, ó. Essa parte aqui é da bucha. A parte aqui do lado, ó. Ó. Tá vendo? Quebrado. E olha a posição. Isso aqui é uma bandeja original que nunca foi trocada. Olha a posição da bucha. Isso aqui é contra jumento. Não tá errado, tá vendo? A bucha deitada da frente, ó. Olha a posição da bucha aqui, tá vendo? Essa parte aqui de borracha, ela vai virada pra bucha da frente, ó, carretel que vai aqui na frente, tá vendo? E a parte que é vazada, uma é pra dentro e a outra é pra fora, tá vendo? Então é anti-jegue isso aqui, a montagem, beleza? Vamos montar a bucha nova agora, vamos tirar e pôr a bucha nova. Ó, a bucha que foi utilizada foi essa aqui, ó, Mombesani, que eu utilizei no carro, uma bucha que eu costumo usar, não tenho dor de cabeça. Aqui tá as peças que foi trocada, batente quebrado e o axial que tava com folga, beleza? Ó galera, troquei já a bucha da bandeja. Ó, pode ver que ela tá na mesma posição que eu falei, tá vendo? A parte vazada pra fora e a outra pra dentro. E a parte de borracha inteiriça tá pro lado da bucha da bandeja aqui, ó. Olha lá. Certo? Do lado de cá a mesma coisa. Já trocada a bucha, tá vendo? A setinha tá mostrando que tá indo pra bucha da frente, que é a carretel. O carro tá pronto, a gente vai dar uma volta, ver como é que tá a situação. E esse é um dos possíveis barulhos que esse carro faz. Bucha de bandeja, folga de haste de amortecedor, que é o que mais dá nesses carros. Esses são os problemas crônicos dele, beleza? Espero ter gostado do vídeo aí, deixa o like, comenta e se inscreve no canal. Valeu!